Thank you.
O que é que eu estou fazendo?
com a sociedade e os participantes. Uma cadeia como o Barbosa lembra que, apesar de apoiar a unificação do bloco, o presidente argentino admitiu que tem pouco feliz para recuperar a unidade nacional. O presidente foi um pouco preocupado com a capital brasileira. Thank you.
Thank you.